gigante. A nova aquisição de Pedro Ribeiro. É a suprema máquina de lutar, né, Valadares? Mais uma contratação, olha aí. Aí está Teima. E o dólar tá voando, né? Impressionante. Pedro Ribeiro está ali chegando com a sua nova aquisição. Howard, seu adversário. É o adversário dele. Ali com os braços todos tatuados. E ali a conversa do Pedro Ouvido do Teddy DiBiase. É o técnico também. Ele está prometendo um bichinho extra para ele. Não. Super catch na manchete, a grande jogada. Os esportes está no caderno de esportes do Diário Popular. O rei das bancas. Muito bem, tá ali o Clichy. O Oliver está ali, ó. Puxou. Tentou na saída, não deu. Aí a batida agora. O corte do Queima. A resposta vem na hora, você viu. Aí não tem jeito. É o Queima na cabeça. Tá brincando com o adversário. Ah, recebendo as ordens. Ah, o Leroy fica ali, ó, tão esbagaçado. Mas aí, ó, nem tanto, né? Nem tanto. Enquanto tem bambu, tem flecha. Olha só. Vai apanhar que nem gente grande agora. Valeu, Queima. Boa jogada ali no canto. A batida embaixo na luta de boxe que ele deu ali. Kickbox. Bateu embaixo. É um campeão, né, mano? É, ele já ficou até... Já mandou contar, vai contar que acabou a luta, acabou. Fica difícil, completamente batido o Leroy. Tá de calcinha na mão, pegou pelo nariz, cara. Oh. Ah, tá brincando. Foi adversário, realmente. Ah, isso é deboche. Mas isso o Teddy DiBiase não gosta, hein? Não gosta, ele não gosta. Olha lá. Vamos olhar o... Olha o que ele faz ali, ó. Leva pro meio do ringue. Ele fecha na hora que quiser, né? Ele botou um dedo em cima. A mão no peito. Tá dizendo muito. Foi um deboche completo ao Leroy Howard. E o abuso da nossa corporação. Olha só a cara dele, pessoal. É mais uma vitória de Queima para Teddy DiBiase.